Bem-vindos ao Budog Nerd! A gente conferiu o game City of Brass, que foi lançado hoje. Então aqui no Budog Nerd vamos fazer uma análise desse jogo. Fica ligado aí! Bom, o City of Brazil é desenvolvido e publicado pela Uppercut Games. E ele é um jogo que se passa numa cidade mitológica que esconde um tesouro, né? É, e o personagem principal, ele vai enfrentar algumas penadas em busca desse tesouro, né? Bom, então vamos pro gameplay, se liga aí que depois do gameplay a gente vai dar as notas para esse jogo. Vamos lá. Então vamos lá, pessoal. Bem-vindos ao Budag Nerd! Vamos curtir esse jogo aqui, City of Brazil, que acabou de ser lançado aqui. Hoje é dia de empilhar ossos. Vamos mergulhar no mundo das Arábias. Ah, temos um gênio aqui, um pouquinho sinistro, né? É isso aí, vamos em busca dos tesouros. Esse jogo que está saindo hoje para Playstation 4, Xbox e PC. Vamos testar aqui o jogo no Xbox One X. Está localizado para português, mas a gente vê que é português europeu aqui, só pelo ecrã em vez de tela, né? Então vamos lá, pessoal, vamos para o tutorial aqui. Okay. Já estamos aqui, ó, com a nossa espada em punho. Olha! Temos uma alma. Bem-vindo, ó viajante, a essas ruas de bronze e morte. Entre e encontre o que será sua maldição, bem como foi a nossa maldição, e assim permanece. Lá tem outra alma perdida. Tá, ó. Corra, pule e segure. Ah, a gente tem que mudar um pulão aqui. Palma macumba. É, vamos passar reto. Só não via pipoca. Tá, para mergulhar debaixo dos obstáculos. O tá, que, que tu tem a dizer? Na sua sede de poder supremo, os governantes fizeram um pacto final e terrível. Aprisionaram um trio de gênios no centro da cidade, sua garantia de que a cidade se tornaria imortal. Ele tem a seta nos guiando. Corra e agache para deslizar para um aumento de velocidade. É isso? Ah! Tem... Que escuro! Nós ah, estamos misturando as mecânicas aqui. Tem tesouro ali, ó. Olha o Zorro. Legal, o controle dá uma vibrada quando ele dá a chicotada. Só é para fazer o... do Zorro. <laughs> dan, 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 dan. Beto Carreiro. <laughs> ó, siga a seta para sair. Esse aqui é de verdade, hein? Vou dar um headshot. Olha! Olha. Tirou a nossa, eu acho que. Eu acho que é ele. ele vai morrer, isso sim. Ai, não pode morrer não. Eu acho que ele já está morto. Nossa, tá dando chibatada no homem morto. Ah, atacar com a espada. Toma! Ah, empurrão! Sai daqui! Olha! E aí? Ah... Legal, esse foi só o tutorial. Vamos jogar, né, pessoal? Carregando o nível 1, as periferias abandonadas. Começou. Procure a saída. Abizu ultrafica. Escudo do avanço, capa da obscuridade e copeche de dentes. Tá, A gente não tem pontos suficientes, é isso? Dinheiro suficiente. Nova entrada no diário. A gente tem o nosso diário aqui, ó. Seja qual for a mistura oculta contida dentro, torna-se explosivo quando jogado. Ah, um granadinha aqui, ó. Você foi equipado com a embarcação da volatilidade uma, uma vez. Eu só vou na padaria uma vez. Olha aí! Nossa, sai fora! Oi, oh, joguei a granada nele. Mas a gente perdeu energia. Hein? Tá aí, aí. Me dá energia. Não, tem que pagar. Ó! Oh. Aqui, ó. Quem espera sempre alcance. A abrir. Ah, então. Rico. Vem cá. Toma. Toma isso. Aí. Olha, já estamos com um pouca energia. Tá. Granada. Nossa, eu joguei a granada no vaso. <laughs> sim, ah. sim, estou vendo. O seu futuro é muito interessante. Ó, oh, cuidado, traquei tá tudo o chão hein? Ah, é? Tá. Vamos acumulando dinheiro, né? A gente compra alguma coisa legal depois. Tem algumas cenas um pouco escuras, né? Esses inimigos coloridos também estão legais. Ó, oh, chapeuzinho. Queria esse chapeuzinho. Ó, hum. oh, energia. Ah, 250. Oi, que que é isso? Tá apanhando? Ó, oh, que safado. <laughs> Dá energia. Ah, a gente ganhou um coração. Só isso. Também não matou muitos inimigos até agora para querer mais que isso. Que a gente vai ter que ter mais cuidado aqui. Eu acho que é essa a mecânica, né? A gente vai explorando aqui a cidade, matando os esqueletos e pegando os tesouros. E vandalizando um pouco também. Olha aqui! Olha ali! Olha olha correndo, gritando. Aí, ó, vem cá! Olha! Ah, a gente dá, dá uma, uma O um chicote, ó. Dá uma espadada, né? Ai, tá nervoso isso aqui, ó. Vem. Vem, não. Vocês não morrem, não, hein? Aí. Ó. Olha, ele foi pro fogo e morreu também. Essas cenas escuras ficam um pouco confusas, né? Olha que armadilha. Olha esse aqui sem braço. Sai fora. esse aqui no chão. Eu tava dormindo. Abzu. Tá. Queremos. O feitiço da fortuna. Eu gostei desse negócio aqui, ó. O nosso personagem ele é piromaníaco. Absurdo gostaria do seu dinheiro. <laughs> Os inimigos são todos caveiras, né? Até agora não mudou. Ah, isso aqui é o que é isso? Suco verde, dizem que faz bem para a saúde. Cachaço, intrometido. Sai fora que de intrometido <laughs> já tem alguns vizinhos. É. Olha. Hum. Tá. É, é bom que te alertou ali, do. É, vamos por ali. Oh, mas aqui também tem. <laughs> Ah, esse sem braço aqui dá um, um honrou. Quem no Walking Dead corta os braços e tira a mandíbula. É. Pra ele ficar manso. Pepe, já tirei a vela. Ah, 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 ah. Ah. Olha aqui, dos dois lados. Ah, Ah, da minha bagulho. Os mercados proibidos, ó, nível 2. A pulseira da Fênix deve fazer ressurgir da cinza. Tu morre e deve voltar, será que não? É, deve ser estilo um fênix Down aí. Tá, vamos comprar então, né? E se não for isso. É. Tá. Olha aqui! Olha aí! Então vamos fazer essa pulseira funcionar. É, não foi bem isso. <laughs> O que? A gente começa do nível 1. Ah, a gente ganha XP, mas começa tudo de novo. Oh, ah, amanheceu, mas é na primeira fase mesmo. Meu Deus, isso aqui é pior que Dark Souls. A gente perdeu todo o nosso dinheiro também. Ai, Torinho. Pior que não tem como ir na furtividade, né? Os inimigos nos encharam a todo custo. Olha aí. tá aí no cantinho aqui, ó. Não tem jeito. Convocar o companheiro. Ah, companheiro. E aí, companheiro? Vamos lutar juntos, então. Vamos lá, ajuda aqui, ó. Ajuda aí. Vamos. Os companheiros também não faz muita coisa, não. Vamos lá. Pegar e avançar. Ah, o que, que é isso? Não tem como saber. Tá. Hein? que ó. É? Toma isso aí então. O que é isso, queimou tudo. Ficar de olho nas armadilhas. Não, tem barulho de gente vindo, vira pra trás. Poxa, mano, não tem como fugir. Isso é curioso. Ah, ele perde a espada e dá a cabeçada. Tá. Vem! Vem! Toma! É muita zica que tem aqui nessa fase. Aí, vem! Morreu! Sai fora! Vem, vem, vem! Aí, ó! É um pouquinho pro lado, um pouquinho... Aê! Tá, vem cá, aqui é bom caminho pra vir. E aí já, olha aí, meu Deus! Aí, um matou o outro também. Ah, é, sai fora. Tá. o que que é isso? Olha lá! O um gênio! Sai daí, que tem bola de fogo! E agora? Cai fora! Meu Deus. Ah, transformamos ele pro nosso lado, ó. Então vamos pras as matas. Bom, sobre a jogabilidade, né? Esse jogo ele é baseado em combates e aqui a gente tem que ter uma boa combinação de combates com a espada e com o chicote. No início a gente tem alguma dificuldade, mas logo a gente pega a manha e vê como é que a gente pode fazer combinações da espada e do chicote e como é que isso funciona nos combates, principalmente quando a gente tem vários inimigos de uma vez só. E esse chicote ele é mais para atordoar os inimigos, né? Ele não causa tanto dano, mas ele ajuda também a gente a se pendurar nos lugares e a coletar alguns itens. Outro aspecto interessante aqui da jogabilidade é que a gente pode misturar pulos com movimentação rápida de corrida, com deslizamento, tudo isso ajuda bastante na movimentação no cenário e durante os combates. É, quais são algumas críticas que a gente pode fazer à jogabilidade? É interessante começar os combates ali com os esqueletos, logo no início do jogo a gente tem aquela sensação legal de combate, né? Mas dá a impressão de que depois que a gente combateu alguns esqueletos, a gente já teve toda a experiência de combate que o jogo tem a oferecer, porque começa a ficar um pouco repetitivo, né? Sem contar que até as armadilhas são repetitivas. É outra questão que que no City of breath a gente tem bastante combate com espada, e isso às vezes não funciona tão bem quando a gente tem a visão de primeira pessoa, né? Às vezes é difícil acertar o um inimigo, e às vezes a gente tem a sensação de que o sistema de acerto nos inimigos não é tão preciso assim, então nos causa um pouco de frustração durante o combate. Por esses motivos, a nota para jogabilidade é 3. E sobre os gráficos, os esqueletinhos, à primeira vista, eles são bonitinhos, né? Eu gostei das explosões de cores, mas confesso que com o passar do tempo eu comecei a ficar bem cansada da aparência deles. É, a ambientação, ela tá boa, né? A gente se sente nas Arábias, numa história das mil e uma noites. Inclusive, tem até os gênios em algumas cenas, eles aparecem com bastante frequência. Eles são bem bonitinhos, bem coloridos, então essa parte ficou bem feita. É, aqui no City of Breath foi feito um bom trabalho de iluminação, a gente tem, assim, um bom jogo de sombras e luzes que Ficou bem bonito aqui. Mas, em alguns momentos, o jogo ficou muito escuro. E assim, passaram algumas fases assim mesmo de dia o ambiente era extremamente escuro então essa parte também ficou cansativa é uma coisa importante da gente comentar é que esse game foi feito todo com geração procedural né o que eu achei que deixou um pouco sem alma essas fases parecia tudo a mesma coisa é, eu acho que a ideia dos desenvolvedores de fazer com geração procedural é para dar uma gama maior de possibilidades de exploração de cenário de opções de fase mesmo mas isso eu acho que acaba tendo até um efeito inverso né acaba limitando um pouco a gente ter uma experiência que a gente está sempre vendo mesmo cenário. Outro problema que eu achei nesse jogo é que a câmera tinha uns movimentos super abruptos. Eu vou te falar que depois de alguns minutos eu comecei a até ficar meio tonta, meio embrulhada. É, a gente gosta bastante do estilo hack and slash mas nem sempre essa função de primeira pessoa, a visão de primeira pessoa e a movimentação rápida de ter que lutar contra os inimigos em vários lados realmente fica muito abrupta essa movimentação. Então por esses motivos a nossa nota para gráficos é três. O clima meio das Arábias assim ele é bem legal, né? Com vasos, lugares cobertos de areia assim essa parte em si eu achei tri. É a gente ficou curioso para saber qual seria realmente o enredo, qual seria a história por trás daquele personagem e a motivação dele, né? Já que praticamente nada foi contado, né? É talvez a inclusão de um componente narrativo um pouquinho maior pudesse dar mais densidade para o jogo, né? Infelizmente a gente não consegue dar uma nota alta para enredo porque ele é inexistente aqui nesse jogo. Então por isso a nossa nota para enredo é um. É sobre a diversão a gente tem uma diversão ali inicial nos combates, mas o jogo acaba ficando em algum momento um pouco monótono e tem uma repetição de cenários e de inimigos, né? Uhum. A ideia de usar a geração procedural é de dar uma possibilidade maior de exploração para o jogo, né? É, realmente está tendo uma tendência bem forte na indústria de fazer jogos com geração procedural, mas às vezes isso pode acabar limitando o jogo, porque a gente tem sempre a sensação que tá no mesmo cenário, enfrentando os mesmos inimigos, né? Por mais que a gente tenha fases diferentes, elas acabam ficando com a mesma aparência. Né? Um pouco mais empobrecido, né? E a diversão acaba sendo um pouco afetada por isso, né? Então a nossa nota para diversão é dois. As músicas que ambientam o jogo, elas são boas, né? Climatizando e tudo. Só que os barulhos de chicote os inimigos gritando, ficam ficam super chatos e bem repetitivos. É, como a mecânica se repete bastante, os sons acompanham e se repetem também. Né? Por isso, a nossa nota para som é 2. Bom, sobre a localização, a gente tem aqui uma localização em português, ainda que não seja português brasileiro, é português europeu, mas já é uma boa notícia para quem quer curtir esse game. A gente encontrou um outro probleminha ali de tradução, localização, mas ok. É, tem uns problemas de vírgula, alguns erros de concordância ali. Mas como não tem muito texto, também não é nada que comprometa a experiência no jogo. Então por isso a nossa nota para localização é 3. E a nossa nota final para o game City of Breath é 2. Lembrando que as nossas notas seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos e dá um joinha. E até a próxima.